Então, nós vamos analisar esse outro circuitinho aqui, um FET, um MOSFET, submetido à realimentação. Então, vamos analisar aqui, seguindo aquela nossa receita de bolo, a gente tem que começar a definir o que que ele amostra e o que que ele contrai. Então, a amostra, a gente já sabe que você tem que olhar para a saída e contrário, você tem que olhar para a entrada. O que ele está mostrando na saída? Vamos pensar bem. Quem é que está fazendo a realimentação aqui? Eu acho que é claro para vocês que a rede de realimentação é essa aqui, ó. São esses dois transistores aqui. E se você for olhar esses dois transistores, eles estão pegando exatamente a tensão VO. Ou seja, tudo se passa como se eles estivessem com um tímetro pegando exatamente a tensão de saída completa. Então, quando eles não estão pegando um pedaço da tensão, eles estão pegando toda a tensão VO, ele está mostrando tensão. E o que que ele está comparando? Você, quando compara, você vê uma entrada. Ele está comparando corrente. O desenho aqui está meio um pouco difícil, talvez não é tão trivial, até por ele ser bem simples o circuito, mas vamos ver. Quem o amplificador vai usar para amplificar é a tensão VGS. Mas a tensão VGS, percebe que ela é esse VS menos esse R2 aqui, menos a tensão R2. Não se trata de chegar com um nó aqui na entrada, não há nó na entrada. Isso aqui não é nó, viu? Isso aqui não é nó. Ou seja, eu tenho na verdade uma sonda de tensões na entrada que está fazendo a comparação. Então, não é que isso aqui é um nó. Isso aqui não é um nó na entrada. Um nó na entrada se fosse aqui, ó. Se o fio estivesse chegando aqui. Como não está chegando, eu estou mostrando tensão. Aí você vê, naquelas regrinhas de fazer o load, quando você amostra a tensão, você faz para o circuito de entrada tensão de saída igual a zero no circuito de entrada, e como você compara, você faz ii corrente de entrada igual a zero para o circuito de saída. Também nós podemos, já que agora nós sabemos que é VV, o nosso VV é o que compara isso com o que você amostra, vai ser tensão por tensão. Como o nosso VV é tensão por tensão, o nosso A, que nós vamos calcular com o load, também vai ter que ser tensão por tensão. Tá bom? Lembrando que isso recorre que na forma de Black, você tem um mais AB como sendo ganho com realimentação. AB sempre tem que ser um número adimensional. Então, ó, multiplicando isso aqui vai dar 1. Então vamos desenhar pequenos sinais. Pequenos sinais do FET ou do MOSFET são iguais. Vamos colocar aqui. Ignorar o nosso Rzinho dele, então é gate, dreno e source. O que que nós temos no source? Nós estamos no source aqui, ó, com um grau. Então aqui nós estamos com um grau no source. O que que nós temos no nosso gate? No nosso gate nós temos exatamente o nosso VS. E o que que nós temos no nosso dreno? No nosso dreno, nós temos o nosso RB, indo para onde? Indo para o ground, nosso RB. Nós temos o nosso ROF, também indo para o ground, já vamos ocupar da realimentação. E aqui nós temos o nosso RO. E aqui em cima está o nosso VO. Agora vamos ver a nossa realimentação. Nossa realimentação, para o circuito de saída, eu faço II
igual a zero. O que é fazer i igual a zero? Fazer isso. Para o nosso circuito de saída, faço um i igual a zero, ou seja, esses dois resistores, eles aparecem pendurados aqui, ó. R1 e R2. Lembrando que esse aqui é o circuito de load. Não é o circuito com RMA passando. Esse aí é o nosso sinal, esse é o nosso circuito de load. E para o nosso circuito de entrada, nós fazemos VO igual a zero. Bom, se nós fizermos VO igual a zero, você há de convir que esse fio vai para zero, certo? E isso significa que isso aqui está sim, né? Por isso que eu posso dizer que aqui eu tenho VS, ou seja, se eu desenhasse, eu teria isso. Bom, fazer isso. Então esse é o nosso circuito com load. Essa fonte de corrente naturalmente é GMVGS, aqui é VGS. Agora nós podemos calcular qual que é a nossa saída. Isso aqui é bem simples. VO do VI, que é o ganho de tensão com load, vai ser simplesmente essa fonte de corrente vezes esse monte de resistor aí. Vai ser menos GM RL, onde RL é o paralelo de RD com RO com a soma de R1 mais R2. E é óbvio que o VI é o próprio VGS, é o próprio VS, né? Então esse aí é o nosso ganho com o circuito de loading apenas. Vamos analisar o nosso beta. Olha que fácil. Ah, aqui é menos, né? Não. Se aqui é menos, o nosso beta também tem que ser menos, como aquela regra que nós falamos. Por quê? E isso aqui tem que ser sempre maior que zero. Porque se for menor que zero, o que vai acontecer? Se a alimentação positiva, esse negócio pode dar zero e 1 sobre zero é infinito. Ou seja, eu tenho um circuito que oscila, um circuito instável, como vocês lembram aí, que teve de compor. Então, vamos calcular o nosso beta. Nosso beta vai ser VF por VO, olha que difícil. Aqui é VO, aqui é VF, aqui é, o de baixo é F2, e o de cima é R1. Ou seja, VF é R2, R1 mais R2 vezes VO. Consequentemente, o nosso beta, que é VF sobre VO, vai ser isso aqui com esse negativo. Da onde que saiu esse negativo? Daquela linha que eu falei, isso aqui tem que ser positivo. Certo? Bom, agora eu consigo calcular via equação de Black, que é essa aqui, ó. A F A mais AB, eu consigo calcular o ganho total. Juntando tudo, AVF vai ser A, vou colocar aqui o final, menos RL, R1, aliás, 1 mais R2, R1 mais R2, vezes GMRL, onde RL é aquele número grandão lá. Isso vai dar menos GMRL, R1 mais R2 mais GM, que é a transcondutância RL. Só para dar um exemplo com números, R1 80K, R2 20K, RO, que é a carga, pelo que eu estou vendo aí, 10K, é igual a RB, e o nosso GM, que é a transcondutância, valendo 4.000 micro.
Experience. O que vai acontecer? O nosso URL, que é a carga total, fazendo aquele paralelo lá, vai dar mais ou menos 5K. O nosso ganho, que é menos de RL, vai dar menos 20. Colocando uma equação de Black, para fazer isso, nós precisamos de um beta, que é menos R2, R1 mais R2, e isso dá menos 0,2. Você percebe que tem um capacitor aqui. Esse capacitor faz o quê? Faz com que essa rede de alimentação não atrapalhe o meu baile. É muito importante isso. Você está pensando em capacitor ali. Senão aqui já ficou um negócio complicado, porque esse negócio ia dando baile. Vamos lá. Logo, se o nosso BR é menos 0,2, e como não é uma alimentação, eu posso calcular a relação entre esses BR e R2 que quiser. A princípio, o nosso ganho de tensão realimentado, que é A1 mais delta A, vai dar menos 4. Então, sem feedback é menos 20, com feedback é menos 4. Então você percebe aí que você paga o preço da amplitude do ganho, mas você tem todos aqueles benefícios que nós falamos anteriormente. Outro circuito, outro exemplo, agora é o MOSFET. Eu tenho aqui VS, dois MOSFETs, N, dois resistores de dreno e dois resistores aqui fazendo o feedback. Você percebe que a alimentação é esse caras aqui, ó. É simples você perceber que ele está pegando exatamente o VO. Se ele está exatamente em cima do VO, eu estou comparando o quê? Tensão. E eu estou mostrando o quê? Também não precisa pensar muito, eu não estou chegando no nó entrado. Quem está comparando é esse VF aqui, ó, em cima do VGS. Então, isso aqui é o VS, isso é o VGS, que é o que o transistor vai amplificar. Então, o transistor vai amplificar o quê? Esse VS menos esse VF, são tensões. Logo, eu comparo também tensão. Com isso, o beta é VF por VO, o nosso A também é V por V. E como eu amostro o V, usando aquelas nossas regrinhas do load, eu faço um output, corrente de entrada 1, e eu faço o circuito de entrada, tensão de saída igual a zero. Só colocar aqui, ó, GN1 é igual a GN2, que é a transcondutância, 4 miliamperes por volt, aqui. Esses são os dados do circuito. Então, com tudo isso, nós podemos calcular o circuito de load, o circuito de carregamento. Então, vamos lá. Estágio inicial. Aqui, tem o RD. E depois eu tenho esse ligado no segundo estágio, também tem o RD aqui, saída VO, RD2, RD1, e esse também vai a um gráfico grande. Então vamos ver, no circuito de entrada, eu faço VO igual a zero. Fazer VO igual a zero significa isso aqui, ó. O que vai acontecer aí? Aqui eu vou ter o R1 em paralelo com o R2. Vai acontecer isso. E para o circuito de saída, eu faço II igual a zero. O que significa fazer II igual a zero? Cortar uma tesoura aquele negócio ali. Ou seja, aqui na saída, eu vou ter pendurado o R1 e o R2. Simplesmente
gays, VGS aqui. Aqui eu tenho os dois resistores em paralelo, R1 e R2. Aqui é o gate 1, aqui é o dreno 1 e aqui é o source 1. Depois vem mesma coisa. Gate 2, dreno 2, source 2. O que eu tenho no source 2? Ground. O que eu tenho no dreno 2? O paralelo do RB2 com aqueles dois resistores de realimentação. RB2, R1 e R2. O que eu tenho no dreno 1? O RB1. E o que que eu, como é que está ligado no outro? Dreno com gate. Aqui, ó. E aqui eu tenho VGS2 e aqui eu tenho VGS1. Lembra que esses circuitos são, às vezes, você não percebe? VS é o grau que tem essa bolinha. Então, no estágio 1, no primeiro estágio, o que a gente pode escrever sobre ele? VS é isso aqui tudo. Vai ser o quê? Se você concorda comigo, o VGS1 mais essa que é a definição dos dois resistores, que é G1, VGS1, que é a fonte de corrente, R1 mais R2. Aliás, R1, paralelo com R2, desculpa. Isso você pode escrever como VGS1, 1 mais GN, R1, paralelo com R2. Agora, eu posso dizer que o meu VGS1 vai ser VS sobre 1 mais GN, R1 paralelo com R2. Isso é meu VGS1. E quanto que é o meu VO1 aqui, ó? A meu output, né, a minha saída do primeiro estágio. O meu VO1 vai ser o quê? Essa fonte de corrente em cima do RB1. Com menos, porque a fonte de corrente está fazendo assim, o mais está aqui, né? Menos GM VGS1, que eu reescrevo aqui, vezes o resistor RB1. VO1 por VS, eu consigo escrever que o meu ganho de tensão no primeiro estágio, que é VO1 por VS, vai ser isso aqui, ó. Menos a transcondutância. Os dois é igual, né? Vamos colocar GM aqui. Os dois. RB1 sobre 1 mais GM, o paralelo de R1 com R2. Esse é o ganho do primeiro estágio, circuito com load, né? Tiramos o efeito da realimentação. Estágio 2. Segundo estágio. É um circuito simples, né? Aí você percebe o seguinte: o segundo estágio, o input dele é esse VO1. E esse VO1 eu pago com VGS. Então, a minha saída VO2 aqui, olha que simples que vai ser. Vai ser simplesmente essa fonte de corrente nessa rede resistiva. Ou seja, vai ser simplesmente menos GM VGS, que é a fonte de corrente. Agora,
do segundo estágio em paralelo com a soma dos dois resistores de realimentação. É isso. Daqui, meus amigos, a gente consegue fazer o seguinte: VO2 por V1 vai ser menos GM RD2 em paralelo com aqui está errado, a soma de R1 mais R2. Aqui só é o ganho do segundo estágio. Bom, temos tudo aí. Agora eu posso calcular o ganho total. Quem ganha no primeiro estágio, ganha no segundo. Ganho potencial total, que vai ser VO2 por VS, vai ser VO2 por V1 vezes VO1 por VS, que é o produto desses dois ganhos. Colocando aqui, vai dar GMRD2 1 mais GMR1 mais R2 vezes GMRD2 com paralelo de R1 mais R2 aqui. Certo? Isso vai dar valores numéricos 173,9 volts por volts. De novo, sem realimentação. Não há realimentação. Para a gente calcular a realimentação, nós temos que calcular o beta. Como que é o beta? É esse negócio aqui, ó. Ou seja, eu tenho um resistor, eu tenho VO, aí eu passo pelo resistor R2, aí eu tenho outro resistor R1, e é sobre o R1 que eu calculo o meu VF. Por que que eu deixei aberto aquele fiozinho? Porque a corrente de entrada é zero. Desenho certo? É isso aí. O nosso VF, óbvio, vai ser VO, R1, R1 mais R1. Eu falei lá no início que a realimentação beta é sempre definida, geralmente definida por resistores. Como beta é VF por VO, você chega que o beta é R1, R1 mais R1. Que dá com os nossos valores 0,1, uma realimentaçãozinha fraca. Agora, nós falamos, entra o feedback via equação de Black. Só agora vai entrar a realimentação. Agora nós podemos dizer que o nosso ganho realimentado vai ser A, 1 mais beta A. Quanto que é o nosso A? 173,9. 173,9. Quanto que é o 1 mais 0,1 que multiplica 173,9? O nosso ganho realimentado vai dar 9,5 volts por volts. Então, esse é o ganho total desse circuito daqui para cá com o feedback. Vamos falar mais uma vez. Você faz todo esse load com o objetivo de facilitar o seu circuito. O modelo de pequenos sinais que vocês viram atrás, ele é mais simples. Agora, se você disser, não, eu não quero usar esse negócio, eu vou desenhar pequenos sinais com a realimentação, você tem que chegar no mesmo valor. Só que 99% dos casos vai ser extremamente complicado você chegar na resposta levando em consideração uma rede que realimenta a saída para entrar. É bem complicado. E outra coisa, de novo, terceiro negócio curioso: qual que é o nosso ganho final? 9,5. Agora, o que que acontece se eu pegar e calcular o 1 sobre beta? Olha aqui, dá 10.
essa. Você vai dizer, onde é que você quer chegar? Eu quero chegar no seguinte: 1 sobre ideia do que é 10 é igual a isso aqui. É muito clássico. Em outras palavras, você poderia e simplesmente calcular quem compara quem amostra, só calculado o beta, como vocês estão percebendo, são dois resistores, só calcula o beta, inverte o valor do beta, você diz, olha, o ganho total global desse negócio é mais ou menos em torno de 10. Fazendo as contagiadas todas, você ia chegar até 9,5. Ou seja, você não está cometendo um erro muito grande. Alguém vai dizer, ah, isso foi acaso. Não é acaso. É porque essa expressão, quando o AB é maior do que 1, é muito maior do que 1, essa expressão é aproximadamente o 1 sobre o teto. O nosso A foi 174. Então você vê, essa aproximação bate. Ou seja, o bacana da realimentação não é que você não precisa fazer os cálculos e tudo, e o load evita aquele negócio complicado, mas que você pode simplesmente identificar qual que é o delta, calcular o delta, que geralmente são resistores, e invertê-lo. Você fez isso, você tem um ganho global do circuito que pode ser enorme. Estamos falando de um circuito que pode ser 5, 6, 7, 8 estados. Então, você simplesmente pega quem é na realimentação, calcula, inverte, você tem que ter um final num circuito gigantesco, monstruoso. Essa é a utilidade dessa teoria de feedback do jeito que nós estamos mostrando aqui, tá bom?